gente vê aqui as notas de 100 reais, de 50, de 20, de 10, de 5, que a polícia diz que configura o tráfico. Aqui foi encontrado, ó, aqui a droga, foi encontrado aqui, ó, papelotes aqui, é pra fazer a embalagem. Aqui é um telefone celular, ninguém sabe de quem é o celular. Essa senhora aqui é a dona da boca, é a rainha do, da, como se diz ali? É o quê? Do parque rodoviário do tráfico. É mesmo? Você tá falando isso aí por quê? Porque a polícia falou. Você sabe disso, que eu vendo droga? Mas a polícia que falou. Eu não vendo droga não, eu sou viciada, tá ligado? E esse dinheiro aqui? É da... E esses relógios aqui, são roubados? É meu. É seu? Não é roubado não. Máquina fotográfica? Não é minha não. Esse notebook? Não é meu. O meu é só do pacote mesclado? Do pacote. Mesclado? Pra quem não sabe o que é mesclado, eu não sei o que é isso. Maconha com pedra. Ah, fumar no baseado. Quer dizer que você misturar maconha com a pedra. Com a pedra e pode ter uma cocaína. Cocaína também? Não, tá mexe cocaína não. Isso é pesado, eu não tenho condição não. Por que chama de boca? Porque eu tenho a boca pequena. Então, na verdade, ela deu esse nome aí de boca, mas é o dinheiro que ela diz ser dela. Ela diz que ela é catadora. Vende, eu cato ferro, vende, faço faxina. Vende ferro velho. Mas a gente achou a quantia de dinheiro bastante elevada para quem vende ferro, né? E a vovó? O que é a vovó aqui? A vovó mais uma vez foi pega por tráfico e hoje ela está aqui na condição de testemunha, porque ela foi, ela comprou droga no local. A senhora está com quanto tempo que aí usa droga? Tô com 6 meses. 6 meses? A senhora está com qual é a sua idade hoje, vovó? 58. Vale a pena? A boca está sendo aqui levada aqui dentro da viatura. Está aqui, ó. A boca aqui, ó. Ela está desfilando, está dançando aí, ó. E a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.